apresentar aqui um bloco que é a união de todos os blocos de carnaval de Ponta Negra, que é o Folia de Estandartes, abrilhantado pelos blocos Chegue Empacado, que sai na sexta, e Eu Mais Fiquei no sábado, Carecas, Poetas, Bruxas e Lobisomens também no sábado, Fiquei Porque Quis, Suvaco do Careca, Folia de Estandarte, os dois, todos juntos para vocês. E não acabou, amanhã tem mais. Folia de Estandarte sai novamente. Estaremos todos juntos na Praça de Ponta Negra às 6 horas da tarde. Concentração às 4, saindo às 6, fazendo e encerrando uma apoteose da Carnaval Linda, patrocinado pela Prefeitura de Natal, um grande apoio do prefeito Carlos Eduardo, Fundação Capitania das Artes, uma organização fantástica. E esse é só o primeiro carnaval de muitos que irão ficar. Agradecer a todo o pessoal, realmente vai ser perto, que está fazendo um esforço para que esse seja um dos carnavais mais memoráveis dos últimos anos. Aqui estão os estandartes do Ia Mais Fiquei, Fiquei Porque Quis, e agora vamos continuar ao som de Dragões do Frevo, e logo depois, Maíra Salles e Cristal, animando a noite da segunda-feira de carnaval.